Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para uma equação polinomial do primeiro grau com uma incógnita. No caso aqui, queremos determinar o valor para y que torna esta igualdade verdadeira. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos lançamentos, é muito fácil, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Eu não sei você, mas eu prefiro trabalhar com números inteiros em vez de trabalhar com frações. Então, a estratégia que eu vou utilizar aqui vai me permitir obter uma equação equivalente a essa daqui, porém sem a necessidade de termos frações. E como é que você vai fazer, professor? De maneira muito fácil. Eu vou observar quais são os denominadores aqui. Eles são 2, 3 e 4. E agora, eu posso te dizer com muita tranquilidade que o MMC de 2, 3 e 4, cara, é 12. Observe que, de fato, 12 é um múltiplo de 2. Ele é 6 vezes 2. 12 é um múltiplo de 3, ele é 4 vezes 3. E 12 é um múltiplo de 4, ele é 3 vezes 4. Mais do que isso, 12 é o menor número natural não nulo, que é um múltiplo tanto do 2, como do 3, como do 4, beleza? Professor, mas e daí? Bom, isso significa que se eu multiplicar ambos os lados dessa igualdade aqui por 12, essas frações vão sumir após as simplificações. Você vai ver. Acompanhe. Beleza, veja só, eu multipliquei aqui todos os termos de um lado e do outro por 12. Sendo assim, veja só o que vai acontecer. Aqui eu tenho que multiplicar 12 vezes y sobre 2. Só que 12 dividido por 2 é igual a 6. Então, o que vai sobrar aqui é 6 vezes y, isto é, 6y. E vamos em frente. Aqui eu tenho que multiplicar 12 vezes y sobre 3. Só que 12 dividido por 3 é igual a 4. Então, o que sobra aqui é mais 4y. Ótimo! Aqui acontece algo semelhante. Eu tenho 12 vezes essa fração cujo denominador é 4. Porém, 12 dividido por 4 é 3. Vamos ver o que sobra então. Temos aqui ainda 3 vezes 3y, que vai me fornecer 9y. Agora, por último, temos aqui 12 vezes menos 6, cujo resultado será menos 72. E vamos em frente. Estou observando que do lado esquerdo da igualdade eu tenho uns termos em y aqui. Eu tenho 6y aqui e tenho mais 4y bem aqui. 6y mais 4y é o mesmo que 10y. E do lado direito eu vou apenas repetir por enquanto. 9y menos 72. Ótimo! Então, essa equação já é bem mais simples e é equivalente a todas as outras anteriores. Para que a gente determine o valor de y agora, fica muito fácil. Como aqui eu tenho 9y, bom, eu vou subtrair 9y de cada um dos lados da equação. Veja só com o que eu vou ficar. 10y menos 9y é só 1y. Agora que eu tinha 9y, subtraindo 9y, vai sobrar só o menos 72. Muito bom! Sendo assim, a gente pode dizer que o conjunto solução para esta equação aí é composto pelo número menos 72. Isto é, se você substituir y em todo lugar aqui por menos 72, você vai ter uma expressão numérica do lado esquerdo da igualdade, cujo valor de fato será igual à expressão numérica que você vai ter do lado direito da igualdade. É por isso que menos 72 é a solução dessa equação polinomial do primeiro grau com uma incógnita. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele ajudou, você pode deixar um comentário com uma carinha sorrindo, você pode compartilhar o vídeo. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!